make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place.
Chama! Chama! Aí, esse aí é da Yuna, hein? Busca! Isso é bruto. Ali.
câmera, piloto, olha aqui, ó, ó. Vamos lá, agora é possível, tem que subir. Agora foi. Meu amigo, ai, Miguel, já chegou dentro da água, velho, a galera que você faz uma foto aí. Tá bruto? Ó, quem fez o morro agora vai vir. Fala, coisinha. Santa doido! Os credos! Santa doido! Oi, oi, oi!
vem o Thiago de novo. Verdade. Pera aí, passei não. Rapaz, tem terra dentro da cueca já. Rapaz, só dois que cansou. Só dois que cansou.
piada, né, Oni? Vai, vai jogar no morro. Vai, xereca, xereca. Isso não pega, não. Ai, meu Deus do céu. Vem os puxadores, hein? Você tá doido? Olha o Fernando.
tá doido? Trocaram de puxador agora? Você tá doido? Pode, cara, pode. Quem? O Bruno aqui? O Bruno tá na orelha dela, até bem, né, Bruno? Acelera, tá? Se alguém quiser acelerar, pode ir. Aí, mete sempre. Aí, ó. Ele é pau nela. É, vem outro, hein? É o Bruno, hein? Só tá doido. Vou ter que ficar aqui. Ó, galera, como é que voa na pedra? Só tá doido.
Vai, Luquinha, tá na orelha dela, garoto. Você tá doido, menino? É, vem o Silvinho de novo, hein? Você tá doido. Acabou comigo!
tiro. Vê na mão. Puxador aí. Yeah.
Vai, vai, vai! Yeah.
Deu raiada pra nós, você tá bom. Eita, olha o Fernando. Yeah.
comprar não, velho. Que isso? Você comprou a mão aqui. Tava na pressão, você tá doido. Do outro, tá lendo. É um querer cair.